Se preparem, o pior está por vir. A morte é apenas mais um passo para os planos do anticristo. Jesus ressuscitou no terceiro dia. O anticristo vai querer imitá-lo em tudo. A gente está preparado. A gente tem que estar. É a nossa única chance. Surge a besta do apocalipse. Ricardo Montana ressuscitou dos mortos. Apocalipse.